O olhar de um torcedor que não consegue acreditar no que vê. É o símbolo de uma Alemanha que se preparou para a Batalha de Belo Horizonte, mas foi lá a passeio. Inacreditável, me disse emocionado o torcedor. Eles começaram esse dia histórico cheios de confiança. Lotaram as ruas de Berlim. E em Frankfurt movimentaram as estações de metrô. Os alemães gostam de se juntar e adoram futebol. E se a família tem gente dos dois lados... Eu tenho que torcer pro Brasil, porque eu sou brasileira, lógico. E também tem que... Dá uma torcidinha pra Alemanha, né? O pequeno até fala português, mas sente em alemão. Nem um pouco pro Brasil? Nada, nada? Nem um pouquinho assim? Sorte dele, que se juntou a uma multidão num dos templos do futebol alemão. Já estava 2-0 e eu tentava fazer uma entrevista. Foi um dia em que a preocupação deles durou muito pouco. Terça-feira, 8 de julho. Se essa data entrou para a história do futebol do jeito que os brasileiros não queriam, com os alemães o sentimento é inverso. E eles não param de comemorar. Foi um dia para celebrar a vitória do inacreditável.